Radar do Campus. Olá, este é o Radar do Campus. Nós vamos iniciar aqui a leitura do livro Nebulosas, a primeira parte pós-prefácio. Eu sou Tiago Alexandre e é um prazer e um orgulho imenso estar narrando esta grande obra desta grande autora para todos nós. Sem mais delongas, iniciemos. Poemas de Narcísia Amália. Nebulosas, primeira parte, pós-prefácio. Essa parte agora é em francês. On donne le nom de nébuleuse à détacher blanchâtre que l'on voit cela dans toutes les parties do ciel. A tradução é: dá-se nome de nebulosas às manchas esbranquiçadas que aparecem espalhadas por todo o céu. No seio majestoso do infinito, alvos cisnes do mar da imensidade flutuam tênues sombras fugitivas que a multidão supõe densas caligens e a ciência reduz a grupos válidos. Vejo-a surgir à noite entre os planetas como visões gentis a fluxo dos sonhos, e as esferas que curvam-se trementes, sobre elas desfolhando flores doiro, roubam-me instantes ao sofrer recôndito. Costumei-me a sondar-lhes os mistérios desde que um dia a flâmula da ideia, livre ao sopro do gênio, abriu-me o templo, em que fulgura a inspiração em ondas, a seguir-lhes no espaço as longas clamídeas, orladas de incêndio dos meteoros, e quando da procela e do tredo arcanjo desdobra na amplidão as negras asas, meu ser pelo tens os desvairados da loucura debruça-se no pélago. Sim, são elas as mais gentil feitura que das mãos do Senhor há resvalado. Sim, de seus seios, na doirada urna, a piedosa lágrima dos anjos ligeira se converte em astro esplêndido. No momento em que o mártir do Calvário a cabeça pendeu do infame lenho, a voz do Criador em santo arrojo, no macio frouxel de seus fulgores, ao céu arrebatou-lhe o calmo espírito. Mesmo o sol que nas orlas do Oriente, livre campeia e sobre nós desata a chuva de 1000 raios luminosos, nos lírios siderais do seu regaço, repousa a fronte e despe a rubra única. No constante volver dos vagos eixos, os orbes em parábola se encurvam, bebendo alento no seu manso brilho, e o tapiz movediço do universo mais belo ondeia com seus prantos fúlgidos. E quantos infelizes não ouviram o horóscopo fatal de horrenda sorte, se no correr das auras vespertinas seus seres vão pousar-lhes sobre a coma que as madeixas enastram do crepúsculo. Quanta rosa de amor não abre o cálice ao bafejo inefável das quimeras, no coração temente da donzela, que da lua ao clarão dourando as cismas, lhe segue os rastros na cerulha abóbada. Um dia no meu peito desalento cravou sangrenta garra trevas densas. Nublaram-me o horizonte onde brilhava a matutina estrela do futuro. Da descrença senti os frios ósculos,
mas no horror do abandono, alçando os olhos com tímida oração ao céu piedoso, eu vi que elas do chão do firmamento brotavam em luciferos corimbos, enlançando-me o busto em raios mórbidos. Ó, amei-as então, sobre a corrente de seus brandos, noctivagos lampejos. Audaz, librei-me nas azuis esferas. Inclinei-me, de flama circundada, sobre o abismo do mundo torvo e lúgubre. Erguei-me ainda mais, da poesia. Desvendei as lagunas encantadas e prelibei delícias indizíveis. Do sentimento nas caudais sagradas ao clarão divinal do sol da glória. Quando desci mais tarde deslumbrada, de tanta luz e inspiração, ao vale que pelo espaço abandonei sorrindo, e senti calcinar-me as débeis plantas, do deserto às areias ardentíssimas, ao fugir dos sendais que estende a noite sobre o leito da terra adormecida, fitei chorando a aurora que surgia, e ave de amor, a solidão dos ermos, povoei de gorjeios melancólicos. Assim nasceram os meus tristes versos, que do mundo falas fogem às pompas. Não dormem eles sobre os áureos tetos das térreas potestades que falecem de morbidez nos flácidos triquilinhos. Cortando as brumas glaciais do inverno, adejam nas estâncias consteladas, onde elas pairam, e a luz da liberdade, devassando os mistérios do infinito, vão no sólio de Deus rolar exames. Poema intitulado Vó. A minha mãe. Ide ao menos de amor meus pobres cantos, no dia festival em que ela chora, com ela suspirar nos doces prantos. Álvares de Azevedo. A viração que brinca docemente no leque das palmeiras, traga à tua alma inspirações sagradas, delícias feiticeiras. A flor gazil que se expande e se contente, na gleba matizada, inveje-te a tranquila e leda vida dos filhos sempre amada. Só teus olhos, Rogério e Délio pranto, de mística ternura, com silfos de luz cerquem-te gosos e enlacem-te aventura. Os filhos todos submissos juntem, de rosas tua estrada, e curvem-se os espíritos sobre os passos da mãe idolatrada. Tais são as orações que aos céus envia a tua pobre filha, e Deus acolhe o incenso, embora emane da branca maravilha. Poema intitulado Saudades. Meus funerários gemidos vão legando a imensidade, um vasto arcano à tristeza, um canto eterno à saudade. Carlos Ferreira. Tenho saudade dos formosos lares onde passei minha feliz infância, dos vales de dulcíssima fragrância, da fresca sombra dos gentios palmares. Minha plaga querida ainda me lembro, quando através das névoas do ocidente, o sol nos acenava adeus languente nas balsâmicas tardes de setembro. Lançava-me correndo na avenida, que a laranjeira enchia de perfumes, como escutava trêmulos queixumes das áureas na lagoa adormecida.
Eu era de meu pai, pobre poeta, o astro que por vir lhe iluminava. De minha mãe, que louca adorava, era na vida a rosa predileta. Mas tudo se acabou. A trilha olente, não mais percorrerei desses caminhos. Não mais verei os míseros anjinhos que aqueciam na minha a mão algente. Correio a minhas lágrimas sentidas do passado no rórido sudário. Bem longe está o cimo do Calvário e já as plantas sinto tão feridas. Ai, que seria do mortal aflito que tomba em xango e a provocação cruenta, se no marco da estrada poerenta não divisasse os gozos do infinito. Abri-me n'alma as dores da saudade, um suco de profundas agonias, morreram-me para sempre as alegrias, só me resta um consolo, a eternidade. Poema intitulado Linda. Essa parte agora é em inglês. Her beauty reigns, inflamed bright, alive with noble gracious light, the spirit that overt a wrong, creator of its noble thought. A tradução: sua beleza chove sobre pequenas chamas de fogo, animada por um espírito nobre e gracioso, que é criador de cada pensamento virtuoso. Vem tímida criança, rosada loira e mansa, qual chama matutina do tíbio resplendor. Vem, quero a tez rubente da face transparente e a boca peregrina beijar-te com fervor. Teus madidos cabelos ondosos, finos, belos, em áurea e doce tê, enlança-me o olhar. Da primavera, os lumes, em lúcidos cardumes, no anel que solto ondeia, vão ternos cintilar. Teu colo alvinitente se encurva levemente, qual pende na ribeira o lótus de cetim. Se a lua além se inflama, de vaga e breve flama resvalas mais ligeira na relva do jardim. Escuta à beira d'água, a flor vinga entre a fraga e a tela delicada se tinge à luz do sol. O mágico perfume que o cálice resume, a pétala nacarada inveja-lhe o arrebol. Mas vem da treta enchente, a férvida torrente em turbilhão raivoso, ao longe a rouquejar. Arruba a flor da margem, pendida na voragem, no pego tenebroso, fanada vai rolar. A exela a rosa pura da tua formosura, que o lábio mercenário do mundo não manchou. Sê como a sensitiva, que se retrai esquiva, se o vento louco e vario as folhas lhe oscilhou. Porém essa beleza que deu-te a natureza, desmaiará um dia aos gelos hibernais, e uma vez perdida nos vendavais da vida, a flux da fantasia não surgirá jamais. Ó, zela mais ainda a flor celeste e linda de tua alma de virgem, teu primitivo amor. Da divinal bondade, a meiga potestade se acolhe de vertigem nas mãos do Criador. Atende a mão mimosa dirige pressurosa ao pobre agonizante à sombra do hospital.
ao mesto encarcerado do olhar do sol privado, abranda um só instante o agror da lei fatal. Prossegue etérea lira, nas cordas de safira, as harmonias células dos risos infantis. E ao desgraçado em prantos dá mil colares santos, não de mundanas pérolas, de lágrimas gentis. Poema intitulado Aflita ou Afflicita. Essa parte em italiano agora. Per lui solo affido sui all'ire viente, e soy lisonjero del garugliascente, deriedi, mi stringi al turcoere, giorni beati, vivremo d'amor. Il Guarani. Em português, somente a ele confio. Nas asas do vento, o som lisonjeiro dos alegres assentos. Ah, retorna, retorna, deixa-me apertar-me o teu coração, e dias abençoados viveremos de amor. Desde a hora fatal em que partistes, turbou-se para mim o céu azul. Velei-me na mantilha da tristeza, como safo na espuma do escarcéu. Até então o arcanjo da Procela não iluctará o lago das quimeras, onde minha alma garça longurosa brinca à luz de etéreas primaveras. Mas um dia, atraindo o vasto peito minha pálida fronte de criança, murmurastes tremendo: parto em breve, mas não te aflijas, volta, rei, descansa. Ai, que epopeia túrgida de lágrimas na comoção daquela despedida. Eu soluçava em volta em véu de prantos, quando voltares já serei sem vida. Desde então, comprimindo atrás angústias, vou te esperar à beira do caminho. Voltam cantando o sol das andorinhas, só tu não volves ao deserto ninho. Quando a tribo inquieta das falenas liba filtros na clícias da campina, busco da redenção o augusto símbolo e faleço de amor como Corina. Pois bem, se enfim voltares deste exílio, ave errante, fugindo à quadra hiberna, vem à sombra do val, sobre os cipestres, comigo fruirás ventura eterna. Poema intitulado Aspiração a uma menina. Folga e ri no começo da existência a borboleta gentil. Gonçalves Dias. Os lampejos azuis dos teus olhos fazem na alma brotar a esperança. Aventuras, ó meiga criança, flor celeste no mundo entre abrolhos. Ora pendes a fronte na cisma, fatigada dos jogos, contente, e meus sonhos, formosa e inocente, fantasias as cores do prisma. Ora, voas ligeira entre clícias sacudindo fulgores anjinho, e o favone te envia um carinho, e as estrelas te ofertam blandícias. Mas se pende dos fúlgidos cílios, alva pérola que a face te rora, dos teus lábios na fala sonora, chovem, rolam sublimes edílios. De tua boca na rubra granada caiam santos mil beijos felizes, tuas asas de lindos matizes, a não rasgue o vício na estrada. Poema intitulado Confidência. A Joana de Azevedo. De mais a mais se apertam nossos laços à ausência. O que me importa está presente,
em toda parte onde dirijo os passos. Fagundes Varela. Pensas tu, feiticeira, que te esqueço, que ouvi do nossa infância tão florida, que as tuas meigas frases nego a preço. Esquecer-me de ti, minha querida? Posso esquecer acaso a luz divina que rebrilha nas trevas desta vida? Era esquecer a lúcida neblina que nas gélidas orlas do seu manto extingue a febre que em meu ser calcina. Esquecer o orvalho puro e santo que a campanula curva a calma ardente dá mais viço e fulgor, dá mais encanto. Esquecer o cristal liso ou tremente que me retrata a fronte pensativa, esquecer-me de ti, anjo temente. Ouço-te a voz lângue e patativa que em trinos desfalece. Ao vir do inverno, contemplo-te na mimosa sensitiva. Sem ti não tenho sol um raio terno, contigo o mundo tredo é paraíso, e a taça do viver tem mel eterno. Ó, envia-me ao menos um sorriso, dá-me um sonho dos teus doirado e belo, que bem negro por vir além de viso, que a existência sem ti é um pesadelo. Poema intitulado Confidência, a Joana de Azevedo. De mais a mais se apertam nossos laços, a ausência. Ó, que me importa, estás presente em toda parte onde dirige os passos. Fagundes Varela. Poema intitulado Desengano. Italiano agora. Antes de expirar el dia, vi morir a minha esperança. Zarate. Antes de acabar o dia, vi morrer a minha esperança. Zarate. Quando resvala a tarde na alfombra do poente, e o manto do crepúsculo se estende molemente, na hora dos mistérios dos gozos divinais, despedaçam-me o peito martírios infernais. E sinto que, seguindo uma ilusão perdida, me arqueja, treme e expira a lâmpada da vida. Feriu-me os olhos tímidos o brilho da esperança, a luz do amor crestou-me o riso de criança. E quando procurei sedenta uma aventura, aberta vi a face voraz da sepultura. Dilacerou-me o seio, matou-me a crença bela, o tufão mirrador de hórrida procela. Então, pálida e triste, alcei a fronte altiva, onde se estampa a dor tenaz que me captiva. Sorvi na taça amarga o fel do sofrimento, e a voz queixosa ergui num último lamento. Era o cantar do cisne, o brado da agonia, e a multidão passou, soberba, muda, fria. Desprezo as pompas loucas, desprezo os esplendores, trilhar quero um caminho orlado só de dores. E além das solidões e a sombra dos palmares, ao derivar da linfa por entre os nenufares, quero ver palpitar como em meu crânio a ideia, um inseto fiorento na lânguida linféia. Ao despertar festivo da alegre natureza, quero colher as crícias que brincam na devesa, sentir os raios ígneos da luz do sol de maio, reanimar minha vida que foge num desmaio, pousar um longo beijo nas rubras maravilhas e contemplar do céu as vaporosas ilhas. E quando o ardor ardente que cresta a minha fronte, ceder a neve algente que toca o negro monte, quando a etérea asa da brisa fugitiva
trouxer-me o casto treno da terna patativa. Elevarei meus carmes ao ser que criou tudo e dormirei sorrindo num leito ignoto e mudo. Poema intitulado Desalento. Em espanhol agora. Presago el corazón late en mi pecho. Martinez de la Rosa. Em algumas traduções vieram como pré-fago, porém não existe essa palavra na linguagem portuguesa. Mas na tradução que eu estou está assim. Traduzindo agora. Pré-fago, o coração bate em meu peito. Pré-fago na ideia de andarilho, errante. Foi assim a conotação dada aqui. Dito isso, vamos ao poema. Adeus, lendas de amor, doirados sonhos de meu cérebro enfermo. Adeus da fantasia, ó lindas flores rebentadas no ermo. Um dia da quimera no regaço, adormeci sorrindo, e os astros lá do império debruçados verteram brilho infindo. Como a flux da onda égia um divo canto, de Homero bardo cego, resvalei da paixão nas vagas fúlgidas de esplendores num pego. Mas depois, essa densa nuvem desenhou-se na safira do céu, e a létice infantil frugiu tremendo ao futuro escarcéu. Porque deixas, ó Deus, que o gelo queime minha alma planta fria? Cedo descansarei, que importa, os membros na penumbra sombria, onde a roxa saudade funerária enlaça-se ao cipés, onde a lua chorosa peregrina derrama a luz celeste. A vós, lendas de amor, sombras queridas dos devaneios meus, a vós que me embalaste a adolescência, meu pranto e eterno adeus. Poema intitulado Agonia. Em francês agora. Je me et sous ma tombée, on lamenté j'arrive, non ne viendra verser de pluie. Gilbert. Em português, eu morro e sobre a minha tumba, onde lentamente chego, ninguém virá derramar lágrimas. Como vergam as lindas açucenas, as pétalas alvejantes quando voam de suas brumas frias e quando rola o trovão nas serranias e os raios coruncantes. Como a rola das selvas trespassadas de mortífera seta, despedida por bárbaro selvagem, que a débil fronte inclina a cache à margem da lagoa dilecta. Como a estrela gentil de um céu risonho, luzindo aos pés de Deus, que pouco a pouco triste empalidece e cada vez mais pálida falece, envolta em negros véus. Como a gota de mel que entorna a aurora na trêmula folhagem, e a brilha e fulge ao prisma de mil cores, que depois desaparece aos esplendores da dourada voragem. Assim foram-se as rosas de meu peito sem os roços de outono. Vejo apenas a palma do martírio, convidando-me a ir à luz do círio, dormir o eterno sono. Poema intitulado Consolação. Paródia à poesia procedente pelo Sr. J. Ezequiel Freire.
Se também vingam lindas açucenas, mimosas, alvejantes, nas dobras dos valados, ermas, frias, dardeje embora o sol nas serranias, seus raios coruncantes. Se também a rolinha trespassada, adervada, negra seta, acha às vezes um bálsamo selvagem e vai gemer ainda a fresca margem da lagoa dilecta. Porque descrês de teu porvir risonho, poetisa de Deus. Se o fanal do viver empalidece, se às vezes sem alento ele falece, envolto em negros véus. Bem cedo raia do prazer a aurora, e a trêmula folhagem das flores do viver rebrilha em cores e ostenta mil doirados resplendores sem medo da voragem. Avante quando as rosas de teu peito fernecerem no outono, sete-á um célio a palma do martírio e o sol da glória, o prefugente círio que velará o teu sono. Poema intitulado Amargura. Sente o golpe no coração e como a copaíba ferida no âmago, destilo lágrimas em fios. José de Alencar. Ao desmaiar do sol além nas cordilheiras, ao badalar dos sinos dobrando Ave Maria, ai, desprende um gemido, acorde doloroso minha alma na agonia. Que importa o ledo riso de um tempo já volvido? Que importa o beijo frio da cerração do sul? O sofrimento extingue anelos de ventura, flor virgem num paú. Já tive, como todos, meus enlevados sonhos, senti tingir minha face a púrpura do enleio, e o coração pulsou-se-me, um dia entre delícias fazendo afar o seio. E a flor vendo-me a furto, fugia mais contente. E as lâmpadas do céu brilhavam mais gentis, e os cânticos das aves mais ternos se elevavam nas vibrações sutis. E a lua me enviava um raio de tristeza, luz, beijo de fogo, ardente, fulgurante. A nuvem vaporosa, ao perpassar no espaço, olhava-me um instante. Ai, cedo esvaeceu-se a frívola miragem, e fugitiva, rápida, desfez-se essa ilusão. Apenas hoje sangra, e estua-me sem vida o gélido coração. Não mais se expandem lírios, nem luzem mais estrelas. Emudeceram lentos os mágicos cantores, não mais me envolve a luz entre amorosos laços e límpidos fulgores. Porque não sou a rola que deixa além o ninho, e estende as leves asas e voa na amplidão? Porque não chego ao menos à fronte a imensidade por sobre a criação. Porque não sou a íris que arqueia-se no éter, porque não sou a nuvem nos páramos sidéreos, porque não sou a onda azul que além desmaia a revelar mistérios. O mundo que me vê passar sem um sorriso, não vê do meu tormento o horrendo vendaval. Ele que acolhe afago venturoso, entrega o triste a lei fatal. Só resta hoje a minha alma aos campos do infinito. Aquecer-se a tristinha ao sol da eternidade, e se a lembrança traz as lendas que se foram, são laivos de piedade. Meu Deus, por que embalar-me o quê do pensamento, se o amor é passageiro, se as glórias são de pó, poetisa toma lira as lufas da descrença, e a ti me volvo só. Bondoso, abre-me os braços, reúne-me a teus anjos, a eternal ventura
almejo palpitante. Contemplarei o nada no seio das estrelas, das dores, triunfante. Poema intitulado Fragmentos. Minha alma é como a rola gemedora que delira, palpita, arqueja e chora nas folhagens sombrias da mangueira, como um cisne gentil de argente as plumas, que falece de amor sobre as espumas, a soluçar a queixa derradeira. Meu coração é o lótus do Oriente, que desmaia aos langores do Ocidente, implorando do orvalho as lácteas pérolas, e na penúmbria pálida se inclina e murmura rolando na campina: ó brisa, me transporta as plagas células. Aí, quero nos jardins da adolescência esquecer-me das urzes da existência, nectarizar o fel das acerbas dores, depois remontarei ao paraíso, nos lábios tendo os lírios do sorriso, sobre as asas de místicos amores. Poema intitulado Cisma. Zéfiro pleno de estival fragrância, sinto a teus beijos ressurgir minhalma o drama inteiro da rosada infância. Fagundes Varela. Ó aura melancolia do crepúsculo, mais terna que o capir de Siloé, és tu que embalas minha funda angústia, és tu que acendes no meu peito a fé. És tu que traz-me a Virgínia indeixa, que os anjos gemem na celeste estância, o sussurro dos plátanos no Líbano, o frescor dos rosais de minha infância. Estranha languidez gela-me o seio, abre-se o além, a campa glacial. Minha fronte, que ao chão lívida pende, levanta com teu beijo divinal. Eu tenho alma, uma saudade infinda, mais profunda que o abismo dos espaços. Chora o meu berço, que deixa criança, chora o sol, que aclarou meus débeis passos. Recorda-me as dolentes monódias, que na lagoa canta o pescador, e as tristonhas cantigas dos escravos quando o céu se desata em luz de amor. E os campos de esmeraldas que se enlaçam à opala radiante do infinito, e a pluma extensa dos bambus da mata, onde ecoava da araponga o grito. Ai, não me fujas, viração sentida, fala-me ainda da estação feliz, desfolha sobre a tumba dos meus sonhos a grinalda dos risos infantis. Este ligeiro hálito da pátria que desperta sensação tão pura, como esta essência dos folguedos idos, infunde na alma tão sutil ternura. Ó aura do crepúsculo mais suave que o perfume das rosas de Istambul, leva-me ao meu ninho gemer de Alcione. Traz de meu ninho a primavera azul. Poema intitulado Resignação. Oh, que tristeza essa tem doce magia, qual luz que esmorece lutando com as sombras nas vascas do dia. Bernardo Guimarães. No silêncio das noites perfumosas, quando a vaga chorando beija a praia, aos trêmulos rutilhos das estrelas, inclino a triste fronte que desmaia,
e vejo perpassar as sombras castas dos delírios da leda mocidade, comprimo o coração despedaçado pela garra cruenta da saudade. Como é doce a lembrança desse tempo em que o chão da existência era de flores, quando entoava ao murmúrio das esferas a copla tentadora dos amores. E voava feliz nos envios céus, em pós das borboletas matizadas, era tão pura a abóbada do Elísio, pendia sobre as veigas rociadas. Hoje escalda meus lábios riso insano, é febre o brilho ardente dos meus olhos, minha voz só retumba em ai plangente, só juncam minha senda agros abrolhos. Mas que importa esta dor que me acabrunha, que separa-me dos cânticos ruidosos, se nas asas gentis da poesia elevam-mo os outros mundos mais formosos. Do céu azul, da flor, da névoa errante, de fantásticos seres, de perfumes, criou-me regiões cíncias de encanto, que a lua doura de suaves lumes. No silêncio das noites perfumosas, quando a vaga chorando beija a praia, ela ensina-me a orar tímida e crente, aquece-me a esperança que desmaia. Ó, bendita essa dor que me acabrunha, que separa-me dos cânticos ruidosos, de longe vejo as turbas que deliram e prende-se em desvios tortuosos. Bom, essa foi a primeira parte. Segunda parte. Poema intitulado Invocação, ao Dr. Peçanha Povoa. Ingrata, ó, não te chamarei ingrata. Sou filho teu. Meus ossos cobre ao menos terra da minha pátria, abre-me o seio. Almeida Garrett. Quando a noite distende seu manto, quando a Deus faz subir rude canto, da lagoa o audaz pescador, quando rolam no éter mil mundos, quando eleva plangentes profundos seus poemas feliz trovador. Quando a aragem perdida faceira beija a flor do amaranto e ligeira, os olhores lhe rouba tremente. Quando a linfa lhe enrosca e murmura, na macia relvosa espessura, qual agência travessa serpente. Quando fuge, a rainha dos mares, desdobrando e entornando nos ares, suavicíssima e plácida luz, e descansa chorando na lousa, onde a Virgem dormente repousa, acolhendo-se à sombra da cruz. Quando o som das gentis cachoeiras, mil ondinas a flux feiticeiras, cortam rolhos de espumas de prata e desperta do abismo dos mistérios e reboa nos campos aéreos o gemido tenaz da cascata. Sinto n'alma pungir-me um espinho. Sinto o vácuo embagar o caminho que procuram meus trenos de amor. Desse sol que dá luz e ventura, desses pampas de eterna verdura, ai, não vejo a beleza ou esplendor. Se eu pudesse, qual o cisne mimoso, que nas águas campia orgulhoso, demandar minha pátria adorada, ou com dor em um voo gigante contemplar sobre o céu palpitante esses lagos de areia dourada. Mas, ó pátria, são frágeis as asas, e se aos bardos mil vezes abrasas,
Não me ofertas um mirto sequer. Quando intento librar-me no espaço, as rajadas em tétrico abraço me arremessam a frase mulher. Seja embora, se em leves arpejos vem a brisa cercar-te de beijos e dormir sob tuas campinas, dá-me um trilho dos pômios cantores, dá-me um sol dos ardentes fulgores do teu cálido céu sem neblinas. Poema intitulado No Ermo. Quando penetro na floresta triste, qual pela orgiva gótica o antiste, que procura o Senhor, como bebem as aves peregrinas nas ânforas do orvalho das boninas, eu bebo crença e amor. Castro Alves. Salve florestas virgens, majestosas, aos céus alçando as comas verdejantes em perenais louvores. Salve berços de brisas suspirosas, donde pende coroas flutuantes aos lúcidos vapores. Eu que esgotei do sofrimento a taça, que pendo para a campa úmida e fria no alvorecer da vida, que na longa vigília da desgraça não vejo luz, não tenho na agonia consolação querida. Eu que sinto na fronte erma das sonos, a centelha voraz, a febre ardente, que o viver me consome. Que já não creio num porvir risonho, só busco olvidar num ai plangente o martírio sem nome. Oh, eu quero, meu Deus, sorver sedenta os virgíneos eflúvios desta selva, gozar beleza e sombra, molhar meus pés na vaga sonolenta e desmaiar depois da mole relva na balsâmica alfombra. Aqui, entre troncos seculares, sobre a cópula ingente que flutua num mar de luz serena, não penetra a paixão com seus esgares, mas lânguido fulgor esparge a lua nas asas da falena. Na mística penumbra entrelaçadas, vicejam longas palmas espinhosas de rastejantes cardos. E do âmago das árvores lascadas, em fios brotam bagas preciosas de cristalinos nardos. Ao brando embate da amorosa aragem, desprendem-se das longas trepadeiras 1000 pétalas purpurinas, e dos terrais a tépida bafagem derrama o grato odor das canemeiras no cálix das boninas. Nas folhas do sereno gotejante, balouça-se o inseto de esmeralda, a luz doirada e pura, a semente de tintas cambiantes, desprende-se da flórida grinalda e roja na espessura. Além, recorta o vale aveludado, entre moltas gentis de violetas, o arroio preguiçoso e das flores aladas namorado, retrata as doudejantes borboletas no leito pedregoso. Em floridos festões, cria a liana. Sobre a linfa que rola murmurando 1000 pontes graciosas. Ou coliga-se a hercúlea cangerana e eleva-se blandícias derramando as nuvens luminosas. Povo dos cerúleos passarinhos, que há pouco em doces hinos de alegria cantavam seus amores. Volteia em busca dos macios ninhos, saciado do gozo e fantasia repleta de esplendores. Pouco a pouco derramam-se nos ares, mas doces murmúrios já se esvaem. No remanso da noite, os arpejos dos trêmulos pilares já não bafeja o lótus que descaem das áureas o açoite.
Agora que repousa a turba estulta, que a lua brinca nos vergens fulgentes, e os silfos se embevecem, o primeiro cantor brasílio exulta, e os gorjeios sonoros estridentes num gemido falecem. De novo a voz se alteia palpitante ao capricho indolente, languoroso da garganta canora. Varia o poeta a escala delirante, dir-se-ia ao murmurar lango e saudoso da onda que se esflora. Eu amo estes risonhos alcaçares, quer o pino dardeje o rei dos astros seus raios queimadores, quer a névoa que ondeia entre os palmares, velhos noturnos luminosos rastros com gélidos palores. Aqui, aos ternos cânticos das aves, ao refugir das lágrimas da aurora, nos campesinos véus, minha alma presa de emoções suaves, desdenha a mágoa insana que a devora e remonta-se aos céus. Salve florestas virgens majestosas, aos céus alçando as comas verdejantes, em perenais louvores, salve berços das brisas suspirosas, donde pendem coroas flutuantes ao lúcidos vapores. Poema intitulado O Itatiaia. Os negros píncaros do Itatiaia, em forma de agulhas, eram em seus vértices dourados por uma frouxa luz solar, enquanto que um certo lusco e fusco matutino pairava sobre as regiões ocupadas por Minas, São Paulo e Rio de Janeiro. O gelo alastrado por terra e escalando o flanco dos montes era um manto prateado nas várzeas e pirâmides de cristais nos cabeços dos montes. Franklin Macena. Ante o gigante Brasílio, ante a sublime grandeza da tropical natureza, das erguidas cordilheiras, ai, quanto me sinto tímida. Quanto me abala o desejo de descrever num arpejo essas cristas sobranceiras. Vejo aquém os vales pávidos que se desdobram relvosos, profundos, vertiginosos. Cavam-se abismos medonhos, quanto precipício indômito, quanto mistério assombroso, nesse seio pedregoso, nessa origem de meus sonhos. Ondulam ao longe múrmuras, aos pés de esguios palmares, as florestas seculares cingidas pela espessura, a liana forma dédalos, na grimpa das caneleiras, do cedro as vastas cimeiras formam dosséis de verdura. Por sobre os seicos dos álveos coleiam brancas serpentes, e as águas soltam frementes, dóridos, brandos queixumes, ao perpassar pelas fragoas, em prateados caixões, sacodem nos turbilhões seu dilema de lumes. Brota a torrente cerúlea do Airouca em cascata. Rola a treda catarata sobre coxins de esmeraldas. A linfa desmaia túmida no coração da voragem, e terna, lambendo a margem, vai perder-se além das fraldas. Entre os lagos vejo o tálamo, onde as agulhas se elevam, neles constantes se cevam 3 espumosas vertentes. Do Paraná galho erbúrneo, do Miritão se desprende, e sem que banhe resende, leva prata aos confluentes. Rompendo o celeste páramo,
nem mais um tronco viceja. A erecínea rasteja sobre as fendas do granito. Tapetá, o solo a nopalha, vete eflúvios a açucena, e a legendária verbena coroa o negro quartzito. Mais alto ostenta-se a anêmona, no cáli raimunculoso, pendem do seio mimoso flocos de virgem pureza. Roubou-lhe a tinta das pétalas, os círios que adorna a aurora, a vaga quando desflora, imita-lhe a morbideza. O terglu, o acê e o peciora invejam esta altitude, e de coma áspera e rude, os cabeços recortados pendem rochedos erráticos na vastidão da eminência, belezas que a providência guarda aos seus predestinados. Em derredor as planícies nivelam-se às serranias. Envolto nas brumas frias, transparecem os outeiros, e o olhar ardente e ávido contempla os montes perdidos, como troféus reunidos, como tombados guerreiros. Salve montanha gratinica, salve Brasílio Himalaia, salve ingente Tatiaia, que escalas a imensidade, distingue-te a fronte válida, vejo-te as plantas rendido, o meteoro incendido, a soberba tempestade. Do teu dorso assomam envios, feixes de pedras em pilastras, órgão gigante que enastras. De 1000 grinaldas alpestres, que lhes calça a base intrépido, vendo o sublime portento, liberta-se o pensamento das amarguras terrestres. Rasgando o horizonte plúmbeo, o sol te envia seus raios. As nuvens formam-te saios, quais ligeiras nebulosas. Miram-te as flores etéreas, cobrem-te espumas de neve, dão-te o pranto fresco e leve da noite as fadas formosas. E quando envolvem-te as ascuas, queimando o chão rociado, funde-se o tirso gelado, caem profusos fragmentos, muda-se o quadro de súbito, chovem cristais dos pilares, e nu se perdem nos ares o perfil dos monumentos. Vai meu canto ao mundo sófrego, que ante os prodígios se inclina, narrar a beleza alpina das regiões em que trilhas, levar-lhe nas asas vélidas meu culto à serra gigante, pátrio ponto culminante, berço de 1000 maravilhas. Poema 25 de março. Lave-se a nodoa infame que mareia o refulgente nome do Brasil. E se o sangue somente lavar pode, essa mancha odienta e vergonhosa, vem o sangue por Deus, venha a revolta. Celso Magalhães. Noite sepulcral dos tempos idos, plácida avulta melancolia esfinge, esplêndido fanal que esclarecera a crente multidão. Monumento do verbo grandioso, deste povo titã débil ainda, centelha sideral que fecundara a seiva da nação.
Lacerado o sendalho tenebroso que nos velava os livres horizontes, entoa ao continente americano um hino colossal. Mais vívida no peito a fé rutilha, mais nobre se erguem nos heróis os bustos cingidos pela flama deslumbrante da glória perenal. Mas tu projetas o negro espaço, que sobre nós desata-se um sudário. Mas teu hálito extingue a luz benéfica que acendera o Senhor. Maldição, maldição, a liberdade, vê de lodo seu manto salpicado, do vulcão popular a ígnea lava, desmaia sem calor. Raiaste como símbolo nefasto do traidor Antíteo, mentindo ao orbe, e os louros virgens da nação sorvestes como hidra voraz. Roubaste ao povo a palma do triunfo, recompuseste a algema ao pó lançada e moldaste no bronze a estátua fria da mentira loquaz. Das espaldas robustas da montanha, a pedra derrocada abate selvas, a avalanche vacila lá nos Alpes, convulsam terra e mar. Resvalastes, padrão de cobardia, pelos áureos degraus do sólio augusto, e a santa aspiração e os sonhos grandes esmagastes ao tombar. Após a luz, o caos confuso intérmino, após o hino festival de um povo, o lúgubre silêncio do sepulcro sem uma queixa ou voz. Lançastes a pátria em baratos profundos, ferida pela mão da tirania, e apenas um lampejo de civismo deixastes o crime atroz. Onde estavam, ó pátria, os teus andradas, que sustinham-te aos ombros gigantescos, onde a tríplice brado altipotente do peito popular? Gemem sem luz os cárceres medonhos, seguem do exílio a pavorosa senda, rorando com seu pranto piedoso do teu solo o altar. Rasgai, rasgai a folha lopulenta, emblema de mesquinho cativeiro. Não vedes? Choram hoje em suas campas os manes dos heróis. Salvai a honra dos que em lar estranho por ti verteram lágrimas de sangue, e resgatando a fé despedaçada, vingai nossos avós. Poema intitulado Manhã de Maio, Abrandina Maia. A madrugada recatada do véu da espessa bruma, aparece, respira-se alegria. Teófilo Braga. Querida, a estrela d'alva ao mar se inclina, solta a calandra o canto da matina. Na comingente da giesta em flor, a natureza é um ode imensa. Eleva-se de cada mouta densa um hino ao Criador. Deixemos a cidade além a veiga, nos guardas a olência apaixonada e meiga. Dos corimbos que agita a viração, vês, desponta uma rosa em cada galho, e das rosas trêmulas o doce orvalho no rubro coração. Pelas espáduas ásperas do monte, gigante das lendas do horizonte, rola a espuma de luz e alaga o val. Ao mole influxo do teu riso mago, desperta o euro e frisa um doudo afago das linfas o cristal. E o nenufar a estremecer de frio levanta a fronte cérula do rio, expondo ao raio a face de cetim
As borboletas dançam como o ilis. Esquece a loucas abelhas, as amarilis, no seio do jasmim. Da selva secular, nas verdes naves, perdem-se ao longe os cânticos suaves das voláteis virgens do sertão. Ouves a queixa túrbida das matas e o murmúrio melancório das cascatas reboam na amplidão, rasgando a profunda flutuante das nuvens a pilastra cintilante. Sustenta do infinito a concha azul, e a concha do infinito é o quentininho, donde a estrela, doirado passarinho, voará para o sul. Na terra plena paz, plena harmonia, rolam cantos de amor, de poesia. No val da serra, na extensão do mar, no firmamento, fogos peregrinos e a névoa a gotejar prantos divinos de Deus ao terno olhar. É a hora em que a prece da serrana vai fervente da plácida cabana, as plantas expirar do Redentor, em que a loira criança acorda rindo e corta o doço do oceano infindo o pobre pescador. E a fantasia arroja-se no espaço da caligem quebrando o frio laço, para ondular no pélago de anil, e Deus depreende para ti, formosa, a essência virginal da tuberosa, que se embala no hastio. Em nosso seio brinca a primavera, em nossa fronte a lúcida quimera, verte a flama voraz da inspiração. Pois bem, que o vento leve a divindade do puro altar da nossa mocidade, o incenso da oração. Poema intitulado Resende. Eu te achei, meu bordão de romeiro, quando mal me esperavas. Talvez Teixeira de Melo. Enfim te vejo, estrela da alvorada, perdida nas selagens do horizonte. Enfim te vejo, vaporosa fada, dolente presa de um sonho insonte. Enfim, de meu peregrinar cansada, pouso em teu colo a suarenta fronte, e contemplando as pétreas cordilheiras, ouço o rugir de tuas cachoeiras. Mal sabes que profundos dissabores passei longe de ti, Éden de encantos. Quanto acerbo sofrer, quantos agrores, umedeci com as vagas de meus prantos. Sem um raio sequer de teus fulgores, sem ter a quem voltar meus pobres cantos, ai, o simum cruel da atroz saudade matou-me a rubra flor da mocidade. Vivi bem triste o coração enfermo, buscava embriagar-se de harmonias, porém via do céu no azul sem termo um presságio de novas agonias. O bolício do mundo era-me um ermo, onde as lavas do amor chegavam frias. Só uma melancólica miragem doirava minha solidão, a tua imagem. Caminhei sem ter descanso, ao som das epopeias das florestas. Caminhei e no remanso da tarde ouvi do mar as vozes mestas. Nas ribas descansei de um lago manso para gozar do talento as nobres festas, e adormeci na esmeraldina alfombra da palmeira real a grata sombra. Caminhei ainda mais com nobre empenho,
Penetrei no sagrado santuário, onde o gênio em delírio arrasta o lenho do trabalho em demanda de um calvário. Vi surgir sobre a tela a luz do engenho e povoar o templo solitário da carioca e lânguida figura de Inhagaçu, o feito de bravura. Inclinada nas longas penedias, acompanhei o vôo das gaivotas. Meu nome arremessei aos ventanias, sem que sentisse sensações ignotas. Da musa do piano as melodias, de uma flauta canora as doces notas. O gelo que sorvi num mago em lenho, todo gelado achou meu débil seio. Mas após negridão de noite lenta, na curva do horizonte o sol resplende. Após o horror de tétrica tormenta, Gazio, Santelmo lá no céu se acende. Após o latejar de dor cruenta, vejo-te enfim, ó Plácida Resende. Debruçada no cimo da colina, sorrindo meiga a exausta peregrina. Abre-me os braços, filha do ocidente, quero beber teus madidos luares, quero escutar o soluçar plangente dos ventos pelas franças dos palmares. Não vês que meus lábios há sede ardente? Que calcinou-me a tez o sol dos mares? A mostra a passo meu tardio incerto, a sombria da arequeira do deserto. Que saudades eu tinha das campinas, destes prados e veigas odorantes, de teu tirso de cândidas neblinas, recamado de auroras cambiantes, destas brandas aragens matutinas, que doudejam com as ondas murmurantes, de tudo quanto em ti resumes, formosa noiva dos estivos lumes. Na corola da flor da minha vida, se aninha agora inspiração mais pura. De meu rio natal a voz sentida, desperta em mim um mundo de ternura. Em minha triste fronte empalecida, mais uma estrofe límpida fulgura. E no berço de tuas matas densas, libo sedenta o orvalho de mil crenças. Ó filha de Tupã, que um véu de brumas estendes sobre o mísero precito. Ó ave linda, que as mimosas plumas aqueces nos ardores do infinito. Garça gentil que surges das espumas, como da mente do poeta um mito. Enquanto a lua ondula pelo espaço, abre-me o meu sono eterno, o teu regaço. Poema intitulado Mirage. Essa parte agora é em francês. Mirage. Délivré, frémissant déragué, votre pas d'esclavager, votre mémorie du mépris. Victor Hugo. A tradução: libertem fervendo de raiva vosso país da escravidão, vossa memória do desprezo. Victor Hugo. Senhor, o calmo oceano do verão nas quentes noites se revolta sobranceiro das tempestades aos açoites. Encrespa o dorso potente, dilacerando fremente as asas do vendaval. Faz cintilar a ardência e arroja a nuvem sobria diademas de cristal. Envolta em flocos de neve, se levanta a cordilheira. Sonha um raio ardente ígneo que lhe doire a cabeleira. Fita audaz o vasto espaço, despedaça o tíbio laço
dos nevoeiros do sul. Solta a coma de granito, vai devassar o infinito, rasgando o sendal azul. No espelho em que o sol se mira, a tarambola em delírios. Corta com as plumas de prata da espuma os nítidos lírios. De sobre o escarcéu ignota, num voo imenso a gaivota sonda os páramos do ar, e dos passos encantados surgem peixinhos dourados que saltam a frol do mar. Oh, tudo se expande. As auras da liberdade. A treva calçando as plantas, demandando a imensidade. Do incenso à loira neblina, o som da voz argentina, que canta idílios de amores, do nu tal, o pó ardente, da mata, a cúpula virente, do rio, os tênues vapores. E sob o céu sempre belo, da mais sedutora plaga, beija o rei da natureza, o ferro que o pulso esmaga. Que importa que os saxões montes, atalaias do horizonte, clamem do ar na amplidão. Levante-te, ó povo bravo, quebra as algemas de escravo que aviltam-te este teu coração. Rompe-se esforços insanos, esmaga o flacígio lento, mas a verdade sublime não aclara o firmamento. Descer a mortalha fria que do mais formoso dia enturvava o alvorecer, e não transbordar ruidoso o vagalhão luminoso que o espectro deve sorver. Meu Deus, que há desta raça, que genuflexa rebrama, erguer-se de pé ungida, de crenças livres na chama, quando há de um tufão bendito trazer das turbas ao grito o verbo de Mirabeau, e a luz da moderna idade ao crânio da mocidade os sonhos de Virginot. Ó, dá que em breve eu contemple aos puros raios da glória o feito altivo gravado nos fastos da pátria história. Ó, dá que em breve eu contemple aos puros raios da glória o feito altivo gravado nos fastos da pátria história. Dá que deste sono amargo, deste pélago no letargo, que nos envolve no pó, surja a vaga triunfante, que anime no túmulo ovante as cinzas de Badaró. Bom, essa foi a última parte dessa segunda parte. Espero vocês na terceira parte e final do livro Nebulosas. Eu sou Thiago Alexandre, esse é o Radar do Campus, com muita satisfação no coração e com muito orgulho estamos narrando esta grande obra para você. Se você gostou, considere se inscrever no nosso canal, e se você achou que este conteúdo é pertinente, considere também dar um like. Bom, pessoal, eu fico muito grato por você ter ficado até aqui e espero você no próximo capítulo. Tchau, tchau!